grandes experiências, mas aquelas que mais marca deixam era quando eu ainda nem sequer sonhava em ser piloto de rallies, ou saber que iria um dia ser profissional e ser campeão. A minha memória mais antiga foi há 20 anos atrás, ver um Peugeot 306 Maxi kit car a cantar às 11 mil rotações numa serra abaixo e ver o carro a passar e fechar os olhos. Consigo replicar na minha memória direitinho aquele carro a vir por lá abaixo, a trocar de caixa, a pôr terceira, quarta, quinta, sexta, sétima. E de ver aquele motor a cantar com uma alma incrível. Há 2 anos atrás, acusei positivo num teste antidopagem para cocaína e com a consequência veio a suspensão de 2 anos e afastei-me do mundo automóvel. Olá, sou Bernardo Sousa, tenho 33 anos, sou natural da Ilha da Madeira. Sou piloto profissional há 25 anos. Comecei nos karts, mas como costumo dizer, na escola dos automóveis. O início do Bernardo, Deira tinha 8 ou 9 anos e sem eu saber, o pai, que é um apaixonado de rallies, tudo que tem 4 rodas, levou-o para o kart. Nos karts tive bons resultados, fui vice-campeão nacional, vice-campeão da Madeira, vencedor de Taça de Portugal, vice-campeão europeu de Zona Oeste, participação no Campeonato do Mundo de karts. Nessa altura nós fomos viver para Lisboa e, portanto, era mais fácil ser a mãe a conduzir, porque ele na estrada não podia conduzir. E a mãe, que não gostava particularmente de gasolina, nem de cheiro a óleo, nem dessas coisas todas, começou a aprender a gostar. E hoje em dia, adoro. Quando comecei nos karts, chegou uma fase em que tínhamos que fazer a escolha de ou continuar em pistas, nos circuitos, GTs ou fórmulas, ou ir para os rallies. E aí houve um bocadinho, como se costuma dizer, o bichinho dos automóveis puxou-me mais para o lado dos rallies e foi por aí que me direcionei e comecei nos rallies em 2005. Um bocadinho como uma brincadeira, o meu pai tinha viajado, nós tínhamos um carro corridas e eu acabei de rolar, entre aspas, o carro. Doido, varrido. Não tinha juízo nenhum. Tinha dito ao meu pai que queria fazer esse rally, ele tinha dito que não e tal. Entretanto, ele acabou por viajar e eu inscrevi-me com outro amigo meu, ele foi copiloto. Fomos treinar assim tudo muito, de uma maneira muito arcaica, sem experiência nenhuma. Estava a chover imenso, o carro traçou atrás, um carro antigo. No Forescore, até estávamos a andar bastante bem, mas depois, fruto também da inexperiência, os volantes dos carros antigos não eram em pele, como são estes hoje em dia, eram um género de plástico, e as luvas eram em couro, e deveriam ser molhadas. Quando o carro fugia traseira, o volante escorregava dentro das mãos, e houve lá uma direita, o carro fugiu de traseira, e não conseguia segurar o volante. Quando consegui agarrar o volante estava virado para a esquerda e subi um barranco e fiquei lá preso e fiquei lá pendurado a ver os outros passar. Portanto, foi a minha primeira experiência. Não houve estrago no carro, não foi muito grave, mas ter pegado o carro sem ter uma benção oficial da família foi uma coisa assim meio incómoda, mas que não foi assim muito grave. Eu sou Margarida, sou a mãe do Bernardo, já estou um pedacinho velhota, mas continuo a adorar os rallies como há 20 anos atrás. A diretora desportiva aparece porque o Bernardo começa a fazer o campeonato nacional, passou dos karts para os rallies e ao segundo ano entra para a equipa da Red Bull. Faz o primeiro ano com a Red Bull e entretanto ele começa a correr sozinho. Comprou a Fiesta em 2010 e foi criada a equipa e aí eu não lhe chamava diretora desportiva, chamava-lhe mais food and beverage e empregada de escritório e variedíssimas coisas que eu fui fazendo o que era preciso. E também servia de diretora desportiva quando era preciso. Foram uns anos muito bons, foram uns anos que tenho excelentes memórias. Realmente o Mundial é assim
É como o Circo do Soleil e o Circo da Feira aqui de casa, não desprimindo os ralês locais ou nacionais, mas o Mundial é assim, é um mundo à parte. Andei uma única vez com ele e eu, quando meti dentro do carro, fiquei apreensiva porque comecei a pensar que podia cair ali abaixo, quer dizer. Mas também só pensei isso nos primeiros segundos, porque depois de entrar lá dentro, a sensação que me deu foi que aquilo funcionava, que ele fazia parte do carro e que o carro fazia parte dele e que não me ia acontecer nada, que eu estava no lugar mais seguro deste mundo. Se ele continua igual e dizia que sim, ele está aí para as curvas. Não é só guiar, é de facto um desporto muito complexo. Nos carros de rally, as direções, apesar de serem assistidas, às vezes são um bocadinho mais brutas, porque o carro em si é todo mais seco, não é um carro feito para conforto, mas sim para performance. É tudo retirado por uma questão de peso, de segurança também, porque são materiais às vezes que são fáceis de com o calor, de retraírem ou de pegarem fogo. Nós passamos, consoante os ralis, de um dia ou três dias, temos temperaturas à volta dos 50, 60 graus dentro do carro, portanto perdemos 2, 3, 4 quilos de desidratação dentro do carro. Há sempre um trabalho de preparação física, porque é insustentável treinar apenas no carro. Portanto, há que haver uma parte física de um trabalho de casa. Tenho dois tipos de treino, tenho o Motorsport Training System, especificamente com o meu treinador da Madeira, o Marco Gil, e depois, aqui em Lisboa, tenho um treinador de MMA, que é o Vitor Nóbrega, que me ajuda muito nos reflexos, nas reações. No entrosamento de uma voz, ou seja, um comando, porque ele está-me a dizer um uppercut, um direto, uma joelhada, um low kick, portanto são palavras que eu estou a ouvir, que eu estou a debitar, tal como no copo do outro, quando está a debitar notas, eu tenho que reagir àquilo que ele está a dizer, consoante aquilo que eu estou a ver. As notas dependem muito de piloto para piloto. O Bernardo naturalmente classifica as curvas de 1 a 6, como qualquer piloto, ou a maioria dos pilotos, tem uma distância métrica diferente de todos os pilotos com quem já andei. Por exemplo, um piloto é capaz de referir uma distância de 100 metros, essa distância de 100 metros para o Bernardo equivale a 30. Eu sempre tive uma relação de amor-ódio com os meus copilotos. Eu troquei algumas vezes copilotos, também eu era bastante novo, tinha um feitio também difícil. O Bernardo tem um talento natural fora de comum. Aliás, o Bernardo é uma pessoa que marca por um talento, ele tem um dom natural. Uma pessoa que tem uma leitura de estrada e uma leitura de consecutivas como nunca vi. O Bernardo faz uma, duas passagens numa consecutiva e parece que memoriza toda a consecutiva. Foi algo que me surpreendeu desde o início. Não estava habituado a andar com um piloto que fizesse apenas duas passagens e a terceira já em prova, já em competição, mas rapidamente me habituei a este ritmo. Mais do que a parte profissional dentro do carro, era a relação humana e a intrusão entre um e o outro na amizade. Nós sentimos mesmo que motivamos o piloto e quando há uma empatia muito grande, como sinto que existe com o Bernardo, não é preciso muitas palavras. Portanto, eu sei o que ele está a sentir, sei como pensa, sei como vai reagir e isso é que faz a diferença, às vezes, entre algumas equipas. Nós, como costumamos dizer, um copiloto é um casamento sem sexo. Eu consigo perceber pela respiração do Bernardo se ele está concentrado ou não, consigo perceber pela linguagem gestual, o corpo, às vezes alguma reação, uma curva mais quente
consegue-se perceber se de facto ele está a perder a concentração ou não. Aí podemos altear um bocadinho a voz ou dar ali um grito só para agarrar a personagem. Portanto, são coisas que depois é aquele feeling que vamos tendo dentro do carro, mas que vai funcionando. Desde o momento em que começa a classificativa até acabar, exclusivamente é isto que passa na cabeça. Tem o seu trabalho a fazer, eu tenho o meu, eu tenho que ir ao carro, eu tenho que dar as notas. Durante a classificativa, concentração total. A minha única preocupação é saber transmitir a nota no momento certo, naquele momento preciso, em que o Bernardo consiga perceber e antecipar o que vai acontecer e dizê-lo com uma entoação que provoque alguma dose de confiança em quem está a ouvir a nota. Estas coisas também se sentem. Tem que haver ali uma cumplicidade e uma sensibilidade e confiança no outro extrema, ao ponto de o timbre da voz do copiloto é o suficiente para nós sentirmos desconfortáveis, porque ele está a dar uma curva em que nós temos que fazer a 150 no meio dos pinheiros, e se ele não tiver aquela certeza ou aquele conforto na voz que nós precisamos de ouvir, nós somos incapazes de curvar à velocidade que é preciso para ganhar. Se uma pessoa estiver mais hesitante, naturalmente a pessoa percebe que pode haver ali alguma insegurança e levanta o pé. Se as coisas forem ditas com alguma convicção, com segurança e tranquilidade, e o piloto estiver a perceber que de facto aquilo corresponde àquilo que vai acontecendo, naturalmente vamos ganhando confiança e outra confiança na abordagem às curvas. A este nível, isto é importantíssimo, porque uma hesitação numa curva são décimas. Ao fim de 10 km, podemos estar a falar de 10, 15 segundos que se perde face aos adversários. As pessoas acham que somos malucos, mas nós sabemos perfeitamente o que é que estamos a fazer, mas é quando há essa intrusão e essa ligação entre piloto, copiloto e máquina. Basicamente, os rallies são isto: um reconhecimento do percurso, uma confirmação e depois passar com os carros o mais depressa possível, sem bater, sem ter nenhum susto, que há muitos, e chegar ao fim e ser o mais rápido possível que os outros. O meu nome é Vítor Calado, tenho 49 anos. Este é o meu hobby. Um dos três grandes hobbies que tenho: rallies, mergulho e paraquedismo em queda livre acelerada. Mas é aquele que eu mais gosto de fazer e já o pratico desde os meus 18 anos. O Vítor é uma pessoa que eu conheço há muitos anos e tornou-se há 2 anos para cá o meu copiloto. O Bernardo lançou-me o desafio de poder fazer com ele o Campeonato dos Açores. Era tudo novo para nós, portanto já nos conhecíamos há muitos anos, mas não tínhamos tido ainda a oportunidade de andar um com o outro, lado a lado. E desde logo apaixonei-me pelo projeto do Bernardo. Gosto imenso do Bernardo como pessoa e admiro-o bastante como piloto. E para mim era um orgulho poder pertencer à equipa do Bernardo e poder disputar um campeonato fora de casa, fora da região. E também já estava a precisar desse desafio. Nas primeiras 3 rallies que fizemos, ganhamos 2. Portanto, foi uma aposta fortíssima. Acho que é uma ótima influência. É uma pessoa ponderada, é uma pessoa mais velha. Profissionalmente tem uma responsabilidade já muito grande, portanto encara a vida de outra maneira e, portanto, acho que está a passar essa responsabilidade e essa maneira de encarar a vida e de estar na vida, está a passá-la para o Bernardo. O rally que mais me marcou com o Bernardo foi, sem dúvida, o Rally dos Açores. O Rally dos Açores, o primeiro que fizemos, porque foi um rally extremamente complicado, extremamente difícil. Era a primeira vez que andávamos os dois. Era a primeira vez que eu fazia rallies de terra e era a primeira vez que estava a fazer o Rally dos Açores. Lembro-me de nós fomos fazer o reconhecimento, fizemos uma passagem, escrevi as notas todas. A segunda passagem foi para tentar perceber se a nota correspondia à curva e a terceira passagem foi em prova. Mas em prova em terra, que eu nunca tinha andado, nem sabia onde é que andava, nem conhecia as estradas. Pá, foi um desafio brutal. Toda a gente conhece o Rally dos Açores e sabe que há uma zona onde é absolutamente proibido capotar ou ter ali um toque, que é na zona das 7 cidades, e foi exatamente aí onde nós capotamos.
nossa sorte é que o carro captou para a frente e não captou para o lado. Se tivesse captado para o lado, tínhamos caído lá embaixo. E isso marcou-me, porque não estava preparado. E o que marcou ainda mais foi a reação do Bernardo. Portanto, eu quando pensava que o rally tinha ficado por ali, eu nem sabia se o carro tinha rodas, se não tinha rodas, só senti o carro a captar e a rodar para a frente. O Bernardo, na sua calma, carrega no botão, liga o carro e diz: não, isto ainda não acabou, isto é para continuar. Então, mas tens rodas no carro? Epá, não sei, já vamos ver. Sempre fui copiloto, já vem de família. O meu pai foi copiloto durante muitos anos. Naturalmente as pessoas gostam mais e notam mais o trabalho do piloto. É a estrela da companhia. Mas o que me seduz mesmo é o trabalho de navegador, desde a preparação do rally, os reconhecimentos, a programar toda a atividade da equipa de assistência. E contamos com uma excelente equipa, liderada pelo Serafim, a quem chamamos de engenheiro, que é mesmo um engenheiro de cabeça e de atuação e de conhecimentos. Nós temos uma equipa boa que também nos facilita bastante. E é uma equipa onde somos poucos elementos, mas cada um sabe exatamente qual é o seu papel e as coisas tornam-se mais fáceis com muita organização. O meu nome? Serafim Lopes, mecânico de automóveis e trabalho na equipa da ABS, com o Bernardo desde 2007. Sou Duarte Júnior, sou engenheiro da equipa do Bernardo. Já estou com o Bernardo há alguns anos, cerca de 7, 8 anos. Surgiu um convite para vir fazer umas corridas na Madeira, de um amigo nosso, e depois acabei por ficar aqui. Estava na garagem 19, e depois pronto, comecei a trabalhar com o Bernardo até hoje. Comecei com o Bernardo ainda estava a estudar, estava a tirar o curso de Engenharia Mecânica, e ele deu-me essa oportunidade, que aceitei com todo o gosto, fui para ajudante de mecânica na altura. Atualmente o meu trabalho é mais análise de dados. Os carros têm uma função que nos permite extrair os dados das viaturas, dados vitais do motor, dados de condução, pressões de travagem, ângulos de direção, mudanças de caixa. Isto tudo analisado e em conversa com o piloto conseguimos melhorar a performance e ir ajustando o setup do carro àquilo que é termos o melhor compromisso para o rally. O Bernardo é muito bom, sabe explicar bem aquilo que quer, o que sente, e nós depois tentamos fazer o nosso melhor e sabemos mais ou menos o que temos a fazer. Também já conhecemos a maneira dele conduzir e é bom afinador e guia bem. Bernardo Sousa, piloto português natural da Madeira. De rally português foi alguém apanhado na noite do Portuguese Rally Conference that was caught yesterday. Portanto, há 2 anos atrás, numa das provas do Campeonato dos Açores, acusei positivo num teste de antidopagem para cocaína e com a consequência veio a suspensão de 2 anos. Olha, eu não gosto de pensar nisso, por variadíssimas razões, como deve calcular. Eu sou mãe do Bernardo, como mãe dele, quero o melhor para ele. E a primeira preocupação nem foi as ditas corridas, não é? A primeira reação foi a preocupação com o bem-estar e com ele. Fiquei parado durante 2 anos, depois o processo de recurso. Com isso veio a fase do assumir publicamente em que circunstância foi ou como é que as coisas foram. Penso que o Bernardo não premeditou, naturalmente, que incumpri uma determinada regra. Isso foi fatal para as aspirações do Bernardo. A pena ainda foi reduzida para 1 ano e 6 meses, 1 ano e 7 meses, mas a época também já tinha acabado e acabei também por perder um contrato que tinha de 2 anos com outra equipa. Convivi com o Bernardo muito perto e durante muito tempo e nunca me apercebi de nada, portanto acho que aquilo foi talvez um episódio, mas as coisas são assim mesmo. A partir do momento em que acusa um teste positivo num controle antidoping, tem que ter a sanção e foi isso que aconteceu. Para a minha sorte e também um bocadinho de reconhecimento, houve quem me voltasse para trás e quem me viesse buscar
que foi nomeadamente uma das equipas e um preparador de pneus, que é o John Archer, e que esteve do meu lado e que me ajudou a voltar a correr, a não abandonar totalmente as corridas, porque durante o primeiro ano eu nem sequer aparecia às corridas, nem queria saber de corridas, por vergonha, por falta de interesse, porque de facto foi uma situação difícil e que eu tive que fazer o meu luto, fazer à minha maneira, e afastei-me do mundo automóvel e tive, lá está, a minha equipa, manteve-se sempre comigo. Como óbvio, também se sentiu, foi uma grande frustração pelo que se passou, porque eles também, direta e indiretamente, são prejudicados por isso. Mas as coisas foram-se montando, foram-se reerguendo, eu próprio fui-me reerguendo e estamos aqui mais fortes e mais dedicados que nunca. Evidentemente que acho que ele fez uma asneira, teve que assumiu, cumpriu o que tinha que cumprir e está de volta. Penso eu que, entretanto, cresceu. Sei que ele está mais calmo, aprendeu muito. E pronto, foi uma coisa, foi mais uma situação que fez parte do percurso dele, como poderia ter acontecido com qualquer um. Foi uma situação difícil que está ultrapassada, não é esquecida, não é apagada, que faz parte do passado e agora é uma questão de olhar para a frente, para o futuro, e o tempo dirá e os resultados assim provarão que foi uma fase menos boa e que o atleta Bernardo Sousa continua cá. O Vítor, mesmo depois da tal suspensão dos Açores e da asneirada dos Açores, voltou a querer correr com ele e aceitou correr com ele novamente, o que indica que eles estão bem e que fazem uma boa equipa. É um dos grandes impulsionadores do meu regresso e que seguramente fará parte deste processo de retoma e de reiniciação dos automóveis, dos rallies. Andar com o Bernardo neste momento, para mim, é um orgulho e uma enorme satisfação e tem-me dado um gozo brutal. Se eu não tivesse reconhecido no Bernardo essa força interior, esse valor e essa humildade, porque o Bernardo, acima de tudo, teve muita humildade em querer regressar e querer mostrar que, de facto, tinha ultrapassado, tinha sido uma fase menos boa da vida dele, e eu, como amigo dele e por conhecê-lo tão bem, fui a primeira pessoa a dizer: estamos cá e vamos mostrar que, de facto, tens condições e tens valor. O futuro, a minha vontade de ganhar continua cá, nunca deixou de existir, até porque eu sou uma pessoa competitiva de natureza. Em tudo o que faço, gosto de fazer bem, da melhor forma, ou com o intuito de ganhar ou de ser o mais competitivo possível. Está mais calmo, mas continua a guiar o mesmo ou melhor. Poderia ser campeão nacional outra vez, sem que não tenha a menor dúvida disso. O talento dele é indiscutível, o talento ele tem. Continua a ser um excelente valor que o automobilismo nacional tem. O maior orgulho até hoje ainda está por vir, mas este é um grande momento de orgulho, de voltar, estar rodeado daqueles que realmente querem o melhor para mim e que me ajudam todos os dias a ser melhor e mais competitivo.